Ó, aqui outro ângulo, segunda parte. A Anice ali fazendo as poses dela. A Anice e suas poses. Olha lá, criançada tudo lá em cima, tudo brincando, beleza? Ali, ó, o pessoal ali onde eu estava, aí em cima. E as quedas d'água aqui são sucessivas. Primeira queda, aí aqui abaixo também tem outra. E ó, coisa linda, maravilhosa. E a parte baixa com a queda bem acentuada lá embaixo. E chega, sobe a poeira da água. Chega, fica subindo, fica branquinha ali. É lindo, maravilhoso. Muito bonito. Muito bonito mesmo. E uma área maravilhosa. Coisa linda, maravilhosa. Coisa de agradecer a Deus. E eu louvo a Deus por estar aqui nesse lugar. A Mariazinha ali em pé. Olha só. Natan fazendo sucesso. E o Davi meio mole, mas tá ali. Davi e Juliana, graças a Deus, né? Todos estão aqui, em nome de Jesus. Deus abençoe a todos. A segunda parte encerrando.